Olá pessoal, tudo bem? Vamos aí para mais uma dica de língua portuguesa. Eu sou Marcelo Marques, estamos aí para mais uma dica. Bom pessoal, na aula passada nós falamos sobre a partícula C, nas suas funções como pronome apassivador e também como índice de indeterminação do sujeito. Hoje nós vamos retomar um pouco isso para falarmos de mais duas funções que ela exerce. No caso aí, partícula expletiva, como a partícula de realce, e também como uma partícula integrante do verbo, tá certo? Então vamos rapidamente retomar sobre a partícula apassivadora. Contaram-se histórias estranhas. O verbo contar é um verbo transitivo direto, pois quem conta, conta algo, conta alguma coisa. Histórias estranhas é o sujeito paciente. Vai exercer aí essa função sintática. Portanto, a partícula C exerce função de pronome apassivador ou partícula apassivadora, certo? Já no índice de indeterminação do sujeito, nós temos aí mais um exemplo. Discorda-se do fato. Vamos analisar o verbo discordar. Quem discorda, discorda de alguma coisa. Nós temos um verbo transitivo indireto que está na terceira pessoa do singular. A partícula se vai indeterminar o sujeito, né? Nós não sabemos quem é o sujeito no caso. O do fato aí é todo o nosso objeto indireto do verbo discordar. Portanto, a partícula se exerce uma função de índice de indeterminação do sujeito, certo? Já na partícula expletiva, aquela que não desempenha nenhuma função sintática ao se associar a verbos, nós temos aí um exemplo. Ele acabou de sentar-se, certo? Se nós tirarmos a partícula se, nós temos a frase ele acabou de sentar. Então, ele acabou de sentar ou ele acabou de sentar-se, percebe-se que essa partícula ela não tem nenhuma associação ao verbo. Então eu posso tirar, eu posso colocar, enfim. Deixando essa partícula, vai só dar um realce, por isso que é chamada de partícula expletiva. Certo? Foi-se embora e nunca mais voltou. Tira a partícula C. Foi embora e nunca mais voltou. Ok? Partícula expletiva ou partícula de realce. Agora, como partícula integrante do verbo, que está ligada a verbos pronominais. Ela não cansa de queixar-se. Tá? Queixar-se, o verbo queixar-se é um verbo pronominal. É um verbo no qual nós conjugamos com a partícula. Eu me queixo, tu te queixas, ele se queixa, nós nos queixamos, vós vos queixais, eles se queixam. É um verbo pronominal. Então, essa partícula está ligada ao verbo. Por isso que chamamos de partícula integrante do verbo. Ok? Valeu aí, pessoal. Não se esqueçam de se inscrever no canal aí no YouTube e de curtir a minha fanpage. Vamos aí diariamente colocar para vocês essas videoaulas, certo? Para que vocês tirem as dúvidas, deixem os comentários aí que vocês estão achando, coloquem aí as suas dúvidas, que estamos aqui para ajudá-los, ok? Um grande abraço a todos vocês, boa sorte e Deus abençoe vocês. Até mais, tchau, tchau.